جابر بن عبد الله, companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse: "Não há ليس فيما دون خمسة أواق أو خمس أواق من الورق زكاة أو صدقة." Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse: "A menos do que 5 gramas de 5 awaqin é uma medida que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele determinou de prata, menos do que isso não há sadaqa, não há zakat." Esse hadith nos mostra uma questão importante em relação ao zakat. Tem outro hadith do Ali ibn Abi Talib que Abu Dawud, ele citou também no seu livro de hadith, que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam estipulou em relação ao zakat um valor determinado em relação às gramas de ouro e às gramas de prata. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse para o Ali ibn Abi Talib em relação às gramas de ouro, ou as gramas de ouro, dizendo: se você tiver 20 mithqal, que seria uma medida, 20 mithqal, ela equivale a 85 gramas de ouro, e passar um ano nela, você deve tirar 2,5%. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse: você tira meio dinar. E ele disse para o Ali ibn Abi Talib: se você tiver 200 dirham de prata, e passar um ano nesses 200 dirham, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse: você tira 5 dirham se passar um ano nesses dirham. Os dirham, 20 dirham, são equivalentes a 595 gramas de prata. Então, isso o que nos mostra, o que nós aprendemos desses dois hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nós aprendemos que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam estipulou para que a pessoa pague o zakat, ele tem duas regras importantes. A primeira regra, que seria: qual que é o mínimo que eu devo ter para pagar o zakat? O mínimo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam estipulou em relação ao ouro são 85 gramas de ouro, que equivalem hoje, se você quiser comparar quanto que vale 85 gramas de ouro hoje, elas equivalem a quase 26 ou 27 mil reais. Ou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam equivalou, por outro lado, em relação às gramas de prata, que são equivalentes atualmente a 595 gramas de prata, que tem o valor de mais ou menos 2.700 reais. Então, qual que a gente leva? Prata ou ouro? E se for estipular pelo ouro, você teria 27 mil. Pelo prata, você teria 2.700. Aqui, os ulama, o que eles falaram? Eles falaram: nós olhamos para o benefício do pobre. Qual que é o mais beneficente para o pobre? É você estipular através de 2.700 reais. Então, toda pessoa que possuir 2.700 reais que são guardados, ele não precisou usar durante o ano todo, e não diminuíram dos 2.700, mas sim, eles aumentaram e para cima 3.000, 4.000 durante o ano, 5.000, desceram depois, mas não desceram abaixo de 2.700. Tá? E depois, a segunda regra, de passar um ano nesses 2.700 sem serem usados. O que você faz? Chega depois de um ano e você tira 2,5% desses 2.700 reais. Isso quer dizer que o quê? Que aquela pessoa que possuir e que guardar 2.700 reais, além do seu uso, e passar um ano com esses 2.700 reais sem ele precisar usar e sem ter nenhuma dívida, é uma pessoa rica, que ele deve pagar o seu zakat, pagar os 2,5% desses 2.700 reais. Se eu tiver 100 mil, 1 milhão, 5 milhões, você tira. Se passar um ano sem você precisar deles, você tira 2,5% de zakat. Uma questão importante: às vezes, no Ramadã do ano passado, eu tinha 10 mil. E foi passando os meses. Então, esses 10 mil aumentaram, foram para 100 mil, 50 mil, desceram para 5 mil, foram subindo para 10, 20 e tal. Então, eles foram modificando de mês em mês. Só que chegou nesse Ramadã e eles não abaixaram acima de 2.700. Então, você tem o zakat sobre eles, mesmo que você teve altas e baixas. Agora, o zakat sobre o quê? Sobre aquilo que foi determinado no momento que você faz a soma do zakat.
Então, durante o ano eu tive entre 50, 100 mil, 200 mil, 1 milhão, depois desceu para 5 mil. No dia que eu estou fazendo o zakat, vou lá para fazer as contas, tenho 50 mil. Eu pago sobre o quê? Sobre os 50 mil que sobraram. Esse que é o zakat que você paga. Então, essa é uma questão importante de você ter. Se você tiver duas condições no zakat, se você tiver acima de 2.700 e que passou um ano sobre esses 2.700, você deve pagar 2,5% todo ano. Ah, mas eu paguei o ano passado sobre os 5 mil que eu tinha. Você paga esse ano, você paga o ano que vem se permanecer. Enquanto permanecer esse valor com você subindo ou descendo, não descendo abaixo de 2.700, você tem que pagar o zakat dele anualmente de 2,5%. E nós iremos falar, inshallah, sobre os outros tipos de zakat, inshallah. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe nesse mês sagrado e que aceite todas as nossas boas ações. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.